O trabalho acadêmico é atividade que envolve construção de conhecimento por meio de estudo, método, sistematização, teorização, comprovação. Para desenvolver um trabalho acadêmico, usamos basicamente dois tipos de competências: as competências científicas, as competências linguísticas. Nosso foco neste momento são as competências linguísticas. A produção acadêmica está diretamente relacionada ao ato de escrever. E o ato de escrever está diretamente relacionado ao ato de ler. Leitura e escrita são, portanto, os pilares do trabalho acadêmico. Mas, entre a realização de uma ação e outra, há uma série de habilidades a serem colocadas em prática. A leitura é mais que decodificação. É também interpretação e compreensão. O processamento mental de uma leitura se dá em quatro níveis: leitura sincrética, leitura analítica, leitura sintética, leitura crítica. No nível da leitura sincrética, há primeiro contato com o conteúdo, informações acumuladas assistematicamente, visão generalizada do objeto de estudo, identificação do tipo de texto. No nível da leitura analítica, buscamos atribuir sentido a esse objeto de estudo. É um exercício de elaboração, de construção de significações. Faz parte desta etapa: identificação da estrutura textual, tematização do conteúdo, delimitação do tema, contextualização, ordenação das ideias, hipóteses, opiniões, fatos e argumentos apresentados, domínio de vocabulário específico. Atenção! Dicionários são instrumentos eficientes e necessários. Se a análise é um momento de expansão, precisamos depois fazer o caminho de volta. Esse caminho, entretanto, não é apenas um retorno. Aumentamos nossa bagagem, ampliamos nosso universo, precisamos selecionar o que é realmente necessário para essa volta. A leitura sintética é o momento da integração, da compreensão. O que foi preciso reter conosco? Com a leitura sintética temos abordagem globalizante do conteúdo, assimilação do essencial, aprendizagem, produção de esquema, diagrama, resumo. Essa produção é a primeira escrita necessária ao trabalho acadêmico. Mas, o que é um esquema? O que é um diagrama? O que é um resumo? O processamento textual da análise à síntese permite-nos o uso de algumas técnicas extremamente importantes para a assimilação das ideias principais de um texto: a sublinha e a tomada de notas. Tudo o que marcamos no texto e anotamos sobre ele nos ajudarão a elaborar sua síntese. A apresentação do que foi marcado e anotado pode ser feita de uma forma esquelética, evidenciando palavras e expressões principais e a articulação entre elas. O esquema é o esqueleto do texto. Exemplo: 1. Corpo humano. 1.1. Crânio. 1.2. Tronco. 1.3, membros. 1.3.1, membros superiores. 1.3.2, membros inferiores. Se a apresentação se faz unindo-se recursos não verbais ao esquema, temos o diagrama. Se, ainda, a apresentação do que foi marcado e anotado for feita na forma de um texto corrido, frases, temos o resumo. É sobre a elaboração do resumo que falaremos na parte 2. Espere um pouco. Se você prestou muita atenção, quando falamos dos níveis de leitura, deve estar se perguntando: mas e o quarto nível? Ah, sim. Há ainda a leitura crítica. A leitura crítica é aquela que nos permite escrever nosso próprio texto, indo além das ideias apresentadas no texto lido. É assim o momento da apreciação, conseguido pelo pensamento criativo e pelo distanciamento para superação
libertação das ideias anteriormente apreendidas. Dela resulta a produção de novos conhecimentos. Construção. Sintetizando,